IDEFRAN, Instituto de Divulgação Espírita de Franca, apresenta Sementeira Cristã. Oferecimento, escritório modelo, contabilidade, informática, serviços de despachante, tag leve, distribuição e supermercado, Graphing Press, o papel real da impressão, escolas Pestalozzi, uma boa educação é para sempre, e panificadora Pão Nosso, com estacionamento para clientes. Amantíssimo Mestre e Senhor Jesus, concede-nos as condições indispensáveis a que sejamos úteis a quantos hão de nos ouvir na condição de humildes e pretensiosos divulgadores do Teu Evangelho. Que a Tua paz se derrame sobre todas as mentes e corações, fazendo felizes destinatários dos Teus ensinamentos, também àqueles que ainda nas sombras da indiferença, carecem da Tua luz e da Tua paz. Bom dia a todos, bom dia Nara, bom dia Danilo, que nos garante na sonoplastia deste programa, a todos os ouvintes o nosso abraço fraternal. Nos seus receptores, mais um Sementeira Cristã, programa espírita produzido e dirigido pelo IDEFRAN, Instituto de Divulgação Espírita de Franca. E já a sua primeira e rápida sessão. Os Espíritos Superiores respondem. De O Livro dos Espíritos, destacamos para hoje a questão 718, cuja pergunta é: a lei de conservação obriga a prover as necessidades do corpo? Resposta: sim. Sem a força e a saúde, o trabalho é impossível. Prezados ouvintes, lembramos que o programa Sementeira Cristã pode ser ouvido também pela internet. Em tempo real, acesse www.radioimperador.com.br. A qualquer tempo, www.livestream.com/Sementeira Crista. Na sessão deste programa que atende às perguntas dos ouvintes, hoje apresentará a resposta à pergunta do nosso ouvinte Vitor, do Jardim Seminário. O Vitor perguntou: é-nos permitido saber quem fomos no passado? Isso nós vamos saber, meu caro Vitor, no final deste programa. Eurípides, antes de iniciarmos a apresentação do conteúdo central do nosso programa, vamos falar um pouco do Clube do Livro Espírita de Franca, porque isso é de interesse de todos os ouvintes. Diga aí, Eurípides, por que o Clube do Livro Espírita de Franca interessa a todos em geral, espíritas e não espíritas? É que todos sabemos que se um produto é adquirido em grande quantidade, ele sai mais barato. É assim que funciona o Clube do Livro Espírita de Franca, administrado pelo IDEFRAN. É um enorme feixe de boa vontade que se conjuga no sentido de tornar os livros espíritas mais acessíveis a todos. E é importante esclarecer que são 4 opções por mês. São obras de todos os gêneros, como romance, ciência, filosofia, estudo, mensagens, autoajuda, infantil e outros. E é preciso que o ouvinte saiba que muitos deles, Nara, têm seu preço normal muito maior do que o clube, onde se paga apenas R$15 por livro, se retirado no IDEFRAN. Ou, se o associado desejar, ele pode ser entregue no endereço que indicar dentro do perímetro urbano de Franca, mediante um custo de entrega de apenas R$3.
Clube do Livro Espírita de Franca, atendendo ao leitor de Franca e de muitas outras localidades do Brasil. E o ouvinte que atentar também para vantagens. O associado do Clube do Livro Espírita de Franca, que é administrado pelo Idefran, tem desconto de 10% em todas as compras na livraria do Idefran. E mais, o associado pode adquirir sobras de livros distribuídos em meses anteriores ou adquirir todos os 4 títulos distribuídos no mês, pagando sempre o preço atual do clube. Inscreva-se Idefran, DDD 16-3721-8282, ou passe e-mail idefran@idefran.com.br. Habitue-se também a consultar o nosso site www.idefran.com.br. Meus ouvintes, vivemos as injunções próprias de uma humanidade que luta pela subsistência, sempre preocupada enquanto trabalha e preocupada também enquanto no lazer, igualmente indispensável. Isto é natural, visto que habitamos um mundo de expiações e de provas, condições que correspondem justamente às nossas necessidades evolutivas. É por isso que nos é importante considerar as recomendações de Jesus no amar o próximo como a nós mesmos. Porque fazer aos outros o que desejamos que os outros nos façam são condições indispensáveis a que tudo suceda de forma a fazer-nos felizes. Amar aos outros como a nós mesmos e fazer aos outros o que desejamos que os outros nos façam é a mais completa expressão da caridade, porque resume todos os seus deveres, ou melhor, os nossos deveres para com o próximo. É o nosso guia seguro para a felicidade. São ensinamentos de Jesus que serão relembrados hoje, mas antes, a nossa música para reflexão. Vamos ouvir, de autoria de Gaetano Braga, com a Orquestra RGE, regência de Henrique Simonetti, Ângeles Serenidade.
se pode ter guia mais seguro a respeito da nossa conduta que tomando por medida do que se deve fazer ou não fazer aos outros, do que considerarmos o que desejamos que os outros nos façam. Com qual direito se exigiria dos semelhantes de bons procedimentos, de indulgência, de benevolência e de devotamento, do que os temos para com eles? A prática dessas máximas tende à destruição do nosso mais abjeto sentimento, a que denominamos egoísmo. Quando os homens tomam tais medidas no que devem fazer, compreenderão a verdadeira fraternidade e farão reinar entre eles a paz e a justiça. Não haverá mais nem ódio, nem dissensões, mas união, concórdia e benevolência mútua. O amor resume inteiramente a doutrina de Jesus, porque é o sentimento por excelência, e os sentimentos são os instintos elevados à altura do progresso realizado. No início, o homem não tem senão instintos. Mais avançado e corrompido, só tem sensações. Mais instruído e purificado, tem sentimentos. E o ponto delicado dos sentimentos é o amor. Não o amor no sentido vulgar do termo, mas esse sol interior que condensa e reúne em seu foco ardente todas as aspirações e todas as revelações sobre-humanas. A lei de amor substitui a personalidade pela fusão dos seres e aniquila as misérias sociais. Feliz aquele que, ultrapassando a sua humanidade, ama com amplo amor seus irmãos em sofrimento. Feliz aquele que ama, porque não conhece nem a angústia da alma, nem a miséria do corpo. Seus pés são leves e vive como transportado para fora de si mesmo. Quando Jesus pronunciou esta palavra divina, amor, ela fez estremecer os povos e os mártires, ébrios de esperança, desceram ao mesmo plano. O Espiritismo, a seu turno, vem pronunciar uma segunda palavra do alfabeto divino. Estai atentos, porque esta palavra ergue a pedra dos túmulos vazios e a reencarnação, triunfando sobre a morte, revela aos homens maravilhados seu patrimônio intelectual. Não é mais aos suplícios que ela os conduz, mas à conquista do seu ser elevado e transfigurado. O sangue resgatou o espírito e o espírito deve resgatar o homem da matéria. No seu início, como já dissemos, o homem não tem senão instintos. E aquele, pois, em que os instintos dominam, está mais próximo do ponto de partida que do sublime objetivo. Para avançar em direção ao objetivo, é preciso vencer os instintos, em proveito dos sentimentos, quer dizer, aperfeiçoar-se, sufocando os germes latentes da matéria. Os instintos são a germinação e os embriões do sentimento. Eles carregam consigo o progresso, como a semente encerra a árvore. E os seres menos avançados são aqueles que, não se despojando senão pouco a pouco de sua crisálida, permanecem escravizados aos instintos. O espírito deve ser cultivado como um campo. Toda a riqueza futura depende do labor presente, e mais do que bens terrestres, levar-nos-á à gloriosa perfeição. É que, compreendendo a lei do amor que une todos os seres, nela encontrareis as suaves alegrias da alma, que são o prelúdio das alegrias celestes. O amor é de essência divina. E desde o primeiro até o último, possuís no fundo do coração a chama desse fogo sagrado. É um fato que pudestes constatar muitas vezes. O homem mais rejeitado na vida, o mais vil, um grande criminoso, também ele tem uma afeição viva e ardente
à prova de tudo que tendesse a diminuí-la e atingindo frequentemente proporções sublimes. Então, tem o homem por um ser ou por um objeto qualquer uma grande afeição, porque existem entre nós indivíduos que dispensam tesouros de amor, dos quais seus corações transbordam, não sobre seus semelhantes, mas sobre animais, sobre plantas e mesmo sobre objetos materiais. São espécies de misantropos se queixando da humanidade, resistindo contra a tendência natural de sua alma, que procura ao seu redor a afeição e a simpatia. São pessoas que rebaixam a lei do amor ao estado de instinto. Mas por qualquer coisa que façam, não saberão sufocar o germe vivaz que Deus lhes depositou nos corações. Esse germe se desenvolve e engrandece com a moralidade e a inteligência, e ainda comprimido pelo egoísmo, é a fonte de santas e doces virtudes que fazem as afeições sinceras e duráveis e nos ajudam a transpor a rota escarpada e árida da existência humana. Há algumas pessoas a quem a prova da reencarnação repugna, no sentido de que outros participem de suas afetuosas simpatias, das quais são conscientes. São pobres de entendimento esses nossos irmãos. É a nossa ausência de afeição que nos torna egoístas. Nosso amor está restrito a um círculo íntimo de parentes ou de amigos e todos os outros nos são indiferentes. O assunto vai continuar, mas vamos agora abrir um parênteses para o nosso momento musical mediúnico. Autoria dos espíritos de Lamartine Babo e Ataúfo Alves, psicografia de Jorge Resine, na voz de Roberto Amaral, Promessa é Dívida. Não mata ninguém, a prova é que eu volto da pátria do além, para pagar a promessa e cantar novamente pro povo também. Promessa é dívida, tem que pagar, e se eu vi Manuela aqui cantar. Que me ouça, por favor, darei mensagem só de paz e muito amor. Eu regressei, minha gente, estou aqui, as pastoras estão ali, cantem todos com cantor. Promessa é dívida, tem que pagar, e se eu vi Manuela aqui cantar. Promessa é dívida, tem que pagar, e se eu vi Manuela aqui cantar. A morte não mata ninguém, a prova é que eu volto da pátria do além, para pagar a promessa e cantar novamente pro povo também. Promessa é dívida, tem que pagar, e se eu vi Manuela aqui cantar. Promessa é dívida, tem que pagar, e se eu vi Manuela aqui cantar. Quem tem ouvidos que me ouça, por favor, darei mensagem só de paz e muito amor. Eu regressei, minha gente, estou aqui, as pastoras estão ali, cantem todos com o cantor. Promessa é dívida, tem que pagar, e se eu vi Manuela aqui cantar. Promessa é dívida, tem que pagar, e se eu vi Manuela aqui cantar. Para praticar a lei de amor, tal como Deus a entende, é preciso que cheguemos progressivamente a amar a todos os nossos irmãos, indistintamente.
A tarefa será longa e difícil, mas se cumprirá como preceito da doutrina espírita, porque é a que deverá um dia matar o egoísmo, sob qualquer forma que ele se apresente. Porque além do egoísmo pessoal, há ainda o egoísmo da família, de casta, de nacionalidade. Jesus disse: amai vosso próximo como a vós mesmos. Ora, qual é o limite do próximo? A família? Aceita? A nação? Não. É a humanidade toda. Nos mundos superiores é o amor recíproco que harmoniza e dirige os espíritos avançados que os habitam. E o vosso planeta destinado a um progresso próximo por sua transformação social verá praticar por seus habitantes esta lei sublime, reflexo do amor divino. Os efeitos da lei de amor são o aperfeiçoamento moral da raça humana e a felicidade durante a vida terrestre. Os mais rebeldes e os mais viciosos deverão se reformar quando virem os benefícios produzidos por esta prática. Não façais aos outros o que não quereríeis que vos fosse feito, mas fazer-lhes, ao contrário, todo o bem que puderdes fazer. Não creiais na esterilidade e no endurecimento do coração humano. Malgrado a sua indiferença, ele cede ao amor verdadeiro. É um ímã ao qual não se pode resistir, e o contato desse amor vivifica e fecunda os germes dessa virtude que está nos corações em estado latente. A terra, morada de prova e de exílio, será então purificada por esse fogo sagrado e verá praticar a caridade, a humildade, a paciência, o devotamento, a abnegação, a resignação, o sacrifício, virtudes todas filhas do amor. Que não nos cansemos jamais de ouvir as palavras de João, o evangelista, proferidas quando a enfermidade e a velhice suspenderam o curso de suas pregações. E ele não repetia senão estas doces palavras: meus filhinhos, amai-vos uns aos outros. Aqui acabamos de ler é uma mensagem do Espírito Fénelon, transmitida por ocasião da codificação do Espiritismo em Bordeaux, na França, no ano de 1861. E ele a encerra dizendo: caros irmãos amados, utilizai com proveito essas lições. Sua prática é difícil, mas a alma delas retira um bem imenso. Crede-me, fazei o sublime esforço que vos peço. Amai-vos, e vereis bem cedo a terra transformada, e tornar-se um paraíso onde as almas dos justos gozarão um merecido repouso. Já o Espírito Sansão, sobre o mesmo tema, nos ofereceu também, por ocasião da codificação do Espiritismo, a seguinte mensagem: meus queridos condiscípulos, os Espíritos aqui presentes vos dizem por minha voz: amai bastante a fim de ser desamados. Este pensamento é tão justo que nele encontrareis tudo o que consola e acalma as penas de cada dia. Ou antes, praticando esta sábia máxima, elevar-vos-ei de tal modo acima da matéria que vos espiritualizareis antes mesmo do vosso decesso terrestre. Com os estudos espíritas desenvolvendo em vós a compreensão do futuro, tendes uma certeza: ascensão até Deus com todas as promessas que respondem às aspirações da vossa alma. Também deveis vos elevar bastante alto para julgar sem as estreitezas da matéria e não condenar vosso próximo antes de terdes dirigido vosso pensamento a Deus. Amar no sentido profundo da palavra é ser desleal, probo, consciencioso, para fazerdes aos outros o que quereríeis para vós mesmos.
É procurardes ao redor de vós o sentido interno de todas as dores que oprimem vossos irmãos para brandá-las. É encarardes a grande família humana como a vossa, porque essa família vós a encontrareis em um certo período, em mundos mais avançados, e os espíritos que a compõem são, como vós, filhos de Deus, destinados a se elevarem ao infinito. É por isso que não podeis recusar aos vossos irmãos o que Deus vos deu livremente, visto que a seu turno estaríeis bem contentes se vossos irmãos vos dessem do que tivesseis necessidade. A todos os sofredores, dai, pois, uma palavra de esperança, de apoio, a fim de que sejais todo amor, todo justiça. Crede que estas sábias palavras, amais bastante para ser desamados, caminharão elas, são revolucionárias e seguem um caminho fixo, invariável. Mas já tendes ganho, vós que me escutais, como há os infinitamente melhores do que há 100 anos, aceitareis com a mesma facilidade aquelas que não puderem ainda entrar em vosso cérebro. Hoje que o movimento espírita deu um grande passo, vedes com que rapidez as ideias de justiça e de renovação, contidas nos ditados dos espíritos, são aceitas pela parte mediana do mundo inteligente. É porque essas ideias respondem a tudo o que há de divino em vós mesmos. É que estáis preparados para uma sementeira fecunda, a do último século, que implantou na sociedade as grandes ideias de progresso. E como tudo se encadeia sob os desígnios de Deus, todas as lições recebidas e aceitas estarão contidas nessa permuta universal de amor ao próximo. Por esse surto de progresso, os espíritos encarnados, julgando e sentindo melhor, se estenderão as mãos desde os confins do vosso planeta. Reunição para a felicidade. Certamente, Deus nos criou para sermos felizes na eternidade. Entretanto, a vida terrestre deve servir unicamente ao nosso aperfeiçoamento moral, que se adquire mais facilmente com a ajuda dos órgãos e do mundo material. Sem contar as vicissitudes ordinárias da vida, a diversidade dos vossos gostos, de vossas tendências, de vossas necessidades, são também um meio de vos aperfeiçoar em vos exercitando na caridade. Porque não é senão à força de concessões e de sacrifícios mútuos que podeis manter a harmonia entre elementos tão diversos. Entretanto, tendes razão afirmando que a felicidade está destinada ao homem neste mundo, se a procurar não nos prazeres materiais, mas no bem, na caridade. A história da cristandade fala de mártires que foram ao suplício com alegria. Hoje, e em vossa sociedade, não é preciso para serdes cristão nem o holocausto do mártir, nem o sacrifício da vida, mas único e simplesmente o sacrifício do vosso egoísmo, do vosso orgulho, da vossa vaidade. Triunfareis se a caridade vos inspirar e se a fé vos sustentar. Foram palavras de um espírito a que chamou Espírito Protetor, transmitidas em Cracóvia no ano de 1861, também por ocasião da codificação do Espiritismo. Percebemos perfeitamente que o espírito deu-se ênfase à prática da caridade como meio de evolução espiritual. É quando os espíritos codificadores afirmaram que a verdadeira caridade é um dos mais sublimes ensinamentos que Deus deu ao mundo. Segundo eles, há que existir entre os verdadeiros discípulos de sua doutrina uma fraternidade completa.
Deveis amar os infelizes, os criminosos, como criaturas de Deus, às quais o perdão e a misericórdia são concedidos, se se arrependerem, como a vós mesmos, pelas faltas que cometeis contra a sua lei. Pensai que sois mais repreensíveis, mais culpados que aqueles aos quais recusais o perdão e a comiseração, porque frequentemente eles não conhecem Deus como o conheceis, e lhes será pedido menos do que a vós. Estamos apresentando Sementeira Cristã. Oferecimento Escritório Modelo Contabilidade, Informática, Serviços de Despachante, Escritório Modelo Centro e Estação, Pegue Leve Distribuição e Supermercados, Cesta Básica, Produtos de Limpeza, Descartáveis, Sucos em Pó e Líquidos, Melhores Preços para a sua empresa, Distribuição Rua Carlos de Vilhena, 4270, Vila Imperador, Televendas 16-3707-2870, Loja Nossa Senhora das Graças, Avenida Antônio Rodrigues Neto, número 1105, fone 16-3724-2888, Loja Estação, Rua Voluntário Mário Mazini, 1902, fone 16-3723-2888, Escolas Pestalozzi, Educação Infantil, Ensino Fundamental, Ensino Médio, agende uma visita, fone 3711-0100, Pestalozzi Educa, Humaniza e faz crescer. Escolas Pestalozzi. Uma boa educação é para sempre. Acesse www.pestalozzi.com.br. Grafimpress, o verdadeiro papel da impressão. Rua José Bonifácio 361, Vila Nicácio, 3722-0410 e 3722-0418. Panificadora Pão Nosso, Rua Padre Anchieta 2163, Centro, 3722-2933, com estacionamento para clientes. Idefran, Instituto de Divulgação Espírita de Franca, Major Claudiano 2181, Centro, www.idefran.com.br. Sementeira Cristã apresenta a seguir, em Nossa Dimensão, a apresentação de Vicente Benatti. Sr. Radiovitch, bom dia. Está sendo realizada em Franca, no Salão Principal da Fundação Educandário Pestalozzi, o 15º em VIPA. A abertura deu-se no sábado passado e teve o Dr. Severino Celestino da Silva, de João Pessoa, Paraíba, que desenvolveu o seminário sobre o tema Jesus em Família, e proferiu palestra sobre o tema O Ensino Moral de Jesus. Exposição com as demais se acham gravadas em DVDs. Ontem o Dr. Maurício Neiva Crispim, de Brasília, Distrito Federal, desenvolveu o seminário das 14 às 17 horas e à noite, às 20 horas, proferiu palestra sobre o tema O Sonho Segundo o Espiritismo. E hoje, neste exato momento, dá-se o encerramento do seminário, que se estenderá até às 12 horas. No dia 13 de agosto, sábado que vem, teremos Sueli Caldas Schuber, de Juiz de Fora, Minas Gerais, que desenvolverá o seminário das 14 às 17 horas sobre o tema Obsessão, Desobsessão. E no domingo, dia 14, também, seminário sobre o tema Dimensões Espirituais do Centro Espírita. Repetimos que o local é a Fundação Educandário Pestalozzi, a Rua José Marques Garcia, 197, Cidade Nova, Franca, São Paulo. O 13º FECEF, Franca, será movimentada um pouco mais no período de 12 a 15 de novembro de 2011 com o Festival da Canção Encontro da Arte Espírita. Está um pouco distante, mas é preciso que todos vão se preparando, porque o evento propõe criação e muita arte. O tema central será diálogos com arte, cultura, material e espiritualidade. Local, Universidade de Franca, Unifran. Realização, Instituto Arte e Vida, apoio da USE Franca e do IDEFRAN. O Centro Espírita Dona Nina, Departamento da Sociedade Espírita Legionários do Bem, realizará os seguintes eventos importantes. Dia 24
Deste mês, domingo, às 19 horas, palestra musicada na Semana Regional Espírita, a cargo da expositora e cantora Paula Zamp. Tema: No Roteiro de Jesus, onde encontrá-lo no mundo atual? Endereço: Centro Espírita Dona Nina, Rua Euclides Barbosa Leme, 411, Vila Santa Helena Franca. Já no dia 6 de agosto, próximo, um sábado, às 20 horas, Jantar Dançante, que será realizado no Castelinho, e cuja renda reverter-se-á em favor do berçário Dona Nina, que todos já sabem, trata-se mesmo, é de um mini-hospital que cuida do restabelecimento de crianças em convalescência e filhas de pais sem recursos. Os ingressos podem ser obtidos pelos telefones 3723-3937, 3720-4557, 3720-0512, 3017-3548. Ontem nós tivemos uma viagem cultural de grande interesse para a nossa coletividade, realizada pelo Instituto Arte Vida. Eles foram apreciar o musical Mamma Mia, da empresa Benny Anderson e Bjorn Ulvaeus. É o musical número um do mundo hoje. Há uma sinopse aqui que diz: a magia e o significado das sempre atuais canções da ABBA inspiraram a escritora Katherine Johnson nessa história sobre o amor e a amizade. Passada em uma pequena ilha grega, às vésperas do seu casamento, uma filha em busca da identidade de seu pai convida três homens que fazem parte do passado da sua mãe e que há 20 anos não a viam. São várias canções aqui, inclusive escrita em inglês, Dancing Queen, The Wine Takes All, Money, Money, Money e Taking a Chance on Me. São canções atualmente do gosto de todos os aficionados. Fazem parte desta deliciosa noite de uma pura e grande diversão. Foi um acontecimento maravilhoso e o pessoal viajou logo de madrugada e com certeza uma grande promoção no Instituto Arte Vida. Ontem foi 9 de julho. O MMDC é uma sigla pela qual se tornou conhecido um levante revolucionário paulista em virtude das iniciais dos nomes dos estudantes paulistas Martins, Miragaia, Drauzio e Camargo, morte pelas tropas federais num confronto ocorrido no 23 de maio de 1932, que antecedeu a Revolução Constitucionalista de 1932. No histórico, nós temos aqui, por exemplo, falar desses jovens: Mário Martins de Almeida, Euclides Miragaia, Drauzio Marcondes de Souza e Antônio Camargo de Andrade. As iniciais Martins, Miragaia, Drauzio e Camargo serviram para formar a sigla MMDC, que passou a representar uma organização civil clandestina que, entre outras atividades, oferecia treinamento militar para realizar uma guerrilha. E esse episódio seguiu-se a intensa campanha de alistamento militar. Na verdade, foi uma busca pela nova Constituição do Brasil. Hoje existe em São Paulo um colégio chamado MMDC, na rua Cuiabá, 1607, na Moca. Em Franca, nós temos também o Centro Espírita Irmão Drauzio, a rua MMDC 819, na Vila Santa Terezinha, 1490-306. Quer dizer, a expectativa de novas atividades, de vidas em favor da coletividade, estão sempre de pé numa evolução cada vez mais constante dentro da sociedade. Nós falamos também da 41ª Semana Regional Espírita. Abertura oficial da semana, dia 23 de julho de 2011, às 20 horas. Pinga Fogo Doutrinário, com os oradores de Batatais, Franca e Pedregulho. Tema: Doutrina Espírita, um legado científico, filosófico e religioso. Local: Centro Espírita Apóstolo Paulo, Rua Arthur Lopes de Oliveira, 273, Batatais. Portanto, a semana de 24 a 30 de julho obedece uma série de temas na nossa região, do Nordeste, Estado de São Paulo. Vida e obra de Allan Kardec, Somos Todos Médiuns, Ser ou Estar Homem do Bem, Obsessão e Desobsessão, Os Sinais dos Tempos, Reflexo da Fé dos Princípios Básicos do Espiritismo, Sexo e Sexualidade Segundo Estudos Espíritas, Evolução por Meio da Educação, Manutenção da Pureza Doutrinária nas Casas Espíritas, Autenticidade da Doutrina Espírita,
assegurada pela unificação. O encerramento dar-se-á no dia 31 de julho, às 9 horas. Seminário: Práticas Mediúnicas com Jesus por meio de Kardec. Evolução da mediunidade através dos tempos. Facilitadores: Luciano Cícero e Jean R. Campos Júlio. Local: Sociedade Espírita Veneranda, Rua Sacramento 550, Jardim Francano, esquina da Avenida Paulino Pucci. Senhor Rádio Ouvinte, muito bom dia, até uma próxima edição. Muito obrigado. Seguir no Sementeira Cristã, Claramente Vivos. Hoje ouviremos a mensagem endereçada do mundo espiritual pela jovem Lídia Mesquita, que, embora não fosse espírita, deu-se conta de que tudo o que se lhe passava na nova vida em que ingressou acidentalmente tendia cada vez mais a confirmar o que ouvira a respeito da fenomenologia espírita. O centro da mensagem constitui-se de informações endereçadas aos seus pais e demais familiares, que já se achava integrada no meio espiritual do qual ela não tivera, enquanto encarnada, mais do que leves informações. Vamos ouvi-la na interpretação de Euride Carvalho. Minha querida mamãe, meu querido papai, meus filhinhos amados e minhas queridas irmãs, estou suplicando a Deus que nos conforte e sustente nas lutas da nossa redenção. Já consigo recapitular sem muito sofrimento as ocorrências daquela quarta-feira, dia 28 de março passado. Eu me encontrava feliz, em pleno trabalho, embora no íntimo algo parecesse prenunciar-me sofrimento impenetrável. Fazia poucos dias eu reorganizara a minha vida, arrumando roupas e objetos como se fosse viajar. Saí do trabalho para ir ao apartamento, o que não era um hábito, como se as mãos do destino estivessem conduzindo-me. Ao chegar, estranhei a porta entreaberta e sinais de desarrumação. Dirigi-me ao interfone para comunicar-me com a portaria, quando tudo aconteceu, colhendo-me de surpresa. Nenhuma palavra, além do choque, pelo inesperado e os disparos da arma de fogo que me alcançaram, fazendo-me rodopiar e sentir a inconsciência que de súbito me fez adormecer. Confesso que não senti nenhuma dor. Não houve tempo de pensar em nada. Dessa forma, somente vim a tomar conhecimento vagamente quando despertei num hospital a que fui recolhida. No começo, tive a impressão que havia escapado à agressão, sentindo-me atordoada. Uma senhora bondosa sorriu e procurou tranquilizar-me, dizendo que tudo estava bem. Não a pude identificar de pronto. Voltei a dormir e assim permaneci por tempo que não pude medir. Posteriormente, despertei com menos indisposição e naquele ambiente agradável, dei-me conta de que não estava internada no nosso cirurgia de Aracaju, o que me causou surpresa. Foi então que se adentraram sorridentes a doutora Laura Amazonas e vovó, saudando-me com alegria. Fiquei estarrecida, acreditando tratar-se de uma alucinação pós-operatória. No entanto, aguçada na lucidez mental, compreendi o que se passara e prorrompi em pranto. Pela memória naquele momento, pareceu-me que a minha vida toda, arquivada no inconsciente, desenrolasse uma película cinematográfica mágica e vi-me a repassar todos os acontecimentos dali até o berço numa espécie de avaliação
automática. É impossível descrever o que se passou em mim. As interrogações bailavam na minha mente num calidoscópio de respostas incompletas que eram abafadas pela perturbação emocional. Não demorou muito esse estado, porque vovó se acercou de mim e procurou confortar-me, dizendo que tudo estava bem. Mas a incerteza do que acontecera e das razões do ocorrido angustiavam-me ao tempo em que pensava em todos os seres amados da minha alma. Tranquilizada quanto possível, retornei ao repouso. Assim, a pouco e pouco, fui me assenhorando dos acontecimentos e da inquietação inicial, passei à conformação, confiante em Deus. Apesar de não haver tido uma íntima formação religiosa e fosse muito racional, compreendi, evocando o que lera e ouvira a respeito do Espiritismo, quanto era a verdadeira sobrevivência do ser, o que me deu mais tranquilidade e consolo. A partir daí, fui reagindo sob a orientação de bondosos médicos que me atenderam, e inclusive de alguns professores meus que ali se encontravam, de cujo reencontro desfrutei grande bem-estar. Simultaneamente, em razão das minhas preocupações com todos vocês, fui sendo orientado a respeito do novo comportamento que eu deveria assumir, recebendo notícias tranquilizadoras. Agradeço mamãe e papai queridos o esforço em equilibrar-se pensando em sua filha, especialmente quando comecei a captar o pensamento de mamãe indo ao cemitério levar-me flores e ao apartamento, numa tentativa de carinho de que somente a ternura feminina é capaz. A resignação doída de papai e a sua confiança em Deus constituíram-me uma forma de anestésico na ferida da saudade, confortando-me. No entanto, quando me recordava dos meus filhinhos, cujos pensamentos me alcançavam em chamados sofridos, as lágrimas me afligiam e as resistências cediam. Desejava levá-los e deitar-me juntos a dormir, conversando e rindo, brincando e cantando como antigamente. A presença dos amados Sheilinha e Marquinho nos painéis da minha mente é semelhante ao perfume na pétala da rosa, que nem o triturar consegue separar um da outra. Ouvia as suas perguntas e chorava com as suas lágrimas, desejando consolá-los sem poder. Mas o carinho por você, minha Popolete, e por você, minha paixão, permanece em estímulo para que eu lute e cresça para Deus, a fim de podermos reunir-nos novamente mais tarde, quando vocês concluírem suas atividades na Terra. No dia 4 de junho passado, recebi sua rosa, minha filhinha, recordando-se do meu aniversário. E no último dia 3 deste julho, orei por você e roguei ao Senhor que a proteja de todo mal. Recordem os nossos momentos alegres e esqueçamos o mais. Fui muito feliz na Terra. Deus me deu de tudo, pais excelentes e carinhosos, os melhores do mundo, irmãs admiráveis, que constituímos um trio interligado, filhos abençoados e únicos, sobrinhos e amigos incomuns, constituindo um tesouro invulgar. Gozei da saúde e da alegria de viver. Os poucos problemas fazem parte da existência humana e foram todos superados. Perdoo com a alma e o coração aos envolvidos nas ocorrências infelizes e hoje oro por eles. A justiça de Deus
tem me ensinado nova forma de compreender a vida. Recordo-me, muito agradecida, da viagem à Europa com Rose e da última com Cleise. Como fomos felizes, não mesmo mulheres? Então, expulsemos as sombras da nossa mente e do coração. Foi uma atitude feliz e acertada haver limpo o apartamento, dali retirando o que não justifica ficar. Agora, juntos como antes, vida nova. Já não sofro, amo e compreendo mais afetuosamente do que antes, e sempre juntos como antigamente. Chega o momento de dizer até mais tarde. Não é um ponto final, mas sim uma ligeira interrupção. Sejam nobres minha paixão e minha fofolete, estudando e atendendo aos seus deveres. Cresçam para o bem. Beijo-os e embalo-os nos braços com carinho e conto histórias cantando outra vez. No mundo dos sonhos, nos encontraremos em clima de felicidade. Até já, meus amores. Cleise e Rose, prossigam felizes, sem traumas nem mágoas. Vocês têm muito o que fazer na terra e estão convidadas para uma longa e abençoada jornada. Abraço Franco, Enaldo, Neidinha, Fábio, Enaldo Filho, Diana, Raimundo e Patrícia, com o mesmo carinho de sempre. Estamos unidos e rogaremos para que a fada Felicidade teça o manto da nossa permanente união. A você, mamãe querida, cuja luta de amor tem sido ímpar, e a você, papai querido, o herói da resignação silenciosa, o profundo amor e toda a devoção de sua filha, reconhecida e sempre a mesma. Deus nos inspirará quanto ao futuro das crianças. Aguardemos, porque elas estão nas melhores mãos do mundo, as mais dignas e as mais carinhosas. A filha, a mãe, a irmã, a cunhada, tia e tia-avó de sempre, a todos abraçando num imenso gesto de saudade, carinho e gratidão. Lídia. A seguir, no Cimenteira Cristã, pergunta e resposta. Hoje apresentaremos a resposta à pergunta do nosso ouvinte Vitor do Jardim Seminário, assim formulada. É-nos permitido saber quem fomos no passado? A resposta, meu caro Vitor, será dada em gravação preparada pelo nosso companheiro Marcos Faleiros. Podemos dizer, meu caro Vitor, que o esquecimento do passado é uma bênção que Deus concede ao espírito durante a vida corpórea, a fim de promover a sua edificação, sem que as lembranças de um passado delituoso lhe entravem ou dificultem a jornada. No entanto, as lembranças de vidas pretéritas retornam paulatinamente quando o espírito retorna à pátria espiritual. É um estado de espírito que faz, então, a avaliação dos erros cometidos ou das virtudes adquiridas durante a reencarnação. O esclarecimento do nosso codificador Allan Kardec tira qualquer dúvida. Nós vamos encontrar isso no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 5, item 11. A lembrança do passado traria inconvenientes muito graves. Em certos casos, poderia humilhar-nos estranhamente, ou então exaltar o nosso orgulho e, por isso mesmo, dificultar o exercício do nosso livre-arbítrio.
De qualquer maneira, traria perturbações inevitáveis às relações sociais. O espírito renasce frequentemente no mesmo meio em que viveu e se encontra em relação com as mesmas pessoas a fim de reparar o mal que lhes tenha feito. Se nelas reconhecesse as mesmas que havia odiado, talvez o ódio reaparecesse. De qualquer modo, ficaria humilhado perante aquelas pessoas que tivesse ofendido. Deus nos deu para melhorarmos justamente o que necessitamos. E nos é suficiente a voz da consciência e as tendências instintivas e nos tira o que poderia prejudicar-nos. O homem traz ao nascer aquilo que adquiriu. Ele nasce exatamente como se fez. Cada existência é para ele um novo ponto de partida. Pouco lhe importa saber o que foi. Se está sendo punido agora, é porque fez o mal. E suas tendências atuais indicam o que lhe resta corrigir em si mesmo. Assim sendo, acreditamos, meu caro ouvinte, que o esquecimento do passado é a condição indispensável de toda prova e de todo progresso. O nosso passado guarda manchas e nódoas. Percorrendo a série dos tempos, atravessando as idades de brutalidade, devemos ter acumulado bastantes faltas, bastantes iniquidades. Libertos apenas ontem da barbárie, o peso dessas recordações seria acabrunhador para nós. A vida terrestre é, algumas vezes, difícil de suportar, ainda mais o seria se ao cortejo dos nossos males atuais acrescesse a memória dos sofrimentos ou das vergonhas passadas. Portanto, a nossa preocupação deve ser em relação ao nosso futuro, aquilo que nós iremos encontrar pela frente, de acordo com a plantação que nós estamos fazendo agora. Então é importante pensar apenas no nosso futuro, porque o passado muitas vezes viria dificultar a nossa existência, que já é difícil, que já é complicada, que já é cheia de problemas. Então, acho eu que não existe permissão, e a misericórdia divina é a sábia, não há permissão para nós verificarmos o nosso passado, porque isso viria dificultar o nosso progresso espiritual. Nossa preocupação, portanto, deve ser em relação ao nosso futuro, conforme aquilo que estamos plantando hoje. Perguntas para esta sessão devem ser endereçadas ao IDEFRAN, Rua Machar Claudiano, 2181 Centro, CEP 14400-690, Franca, São Paulo. Ou ligue DDD 16-3721-8282 ou ainda utilize o e-mail idefran@idefran.com.br. Lembrem-se que o Sementeira Cristã pode ser ouvido também pela internet. Em tempo real, acesse www.radioimperador.com.br. A qualquer momento, www.livestream.com/Sementeira Cristã. O dever possui as bênçãos da confiança, mas a dívida tem os fantasmas da cobrança. Com esta observação do Espírito André Luiz, pela psicografia de Chico Xavier, encerramos o nosso Sementeira Cristã de hoje. Agradecemos pela audiência. Apresentaram este programa Eurípides Mendonça, Nara Carlone, nos controles de áudio e sonoplastia, Danilo Espuma, inserção visual Antônio Carlos Essado. Fiquem agora com a celebração dos nossos irmãos católicos.